Bom dia, bom dia, bom dia pessoal. Mais um serviço aqui na RM Car. Fazer a troca da mangueira do respiro, que é a mangueira que do filtro de ar do ar, né? Fazer a troca da junta tampa de válvula que está vazando bastante. E trocar a mangueira inferior do radiador aqui. Ela está vazando bem na emenda aqui embaixo. E agora eu vou desmontar para ver se você vê realmente se a mangueira é essa aqui. Daqui a pouco eu volto aí. E as peças já chegaram já. É os dois pivôs, a junta de válvula, a mangueira. E mais as braçadeiras novas eu vou colocar já também. E daqui a pouco eu volto aí com ele desmontado aí pra vocês verem. Aí pessoal, a bandeja já tá fora, porque é o pivô aqui, ó, fazendo barulho. Tá vendo? Esse aqui, ó, faz um barulho bem forte. E agora eu vou tirar fora, vou cortar aqui a que é original ainda, né? Cortar esses arribites aqui, tirar esses arribites aqui, ó, os três. Corta com a lixadeira, né? Daqui a pouco eu volto aí pra mostrar pra vocês aí. Aí pessoal, já cortei aqui, ó, em 4 partes. Tá vendo aqui? Eu já tirei aqui, ó. Aí você dá umas batidas aqui com a talhadeira aqui, ó. É bem mais fácil para poder tirar esses arribites. Que antes eu sofria para tirar no esmeril. E essa forma aqui é bem melhor. Mete a lixadeira, faz 4. Fica mais fácil para tirar. Daqui a pouco eu vou tirar o resto aí e mostrar pra vocês. Olha pessoal, tô sacando já o pivô aqui fora, que eu tirando os arribites, né? Ele só sai prensado. E aqui já vou montar já o pivô novo daqui a pouco. Mostra aí pra vocês. Eu queria mostrar pra vocês como é que tirar. Só sai na prensa isso daí. Tá bom? Daqui a pouco eu volto aí com ele montado. Aí pessoal, já coloquei o pivô novo já. Já instalei já o novo já no lugar. E já vou montar já a bandeja já no lugar já. A esquerda já tá no lugar já. Vou vir aqui. Só de apertar aí embaixo aqui. Já coloquei ela de volta. Daqui a pouco eu volto aí com ele montado aí. Aí pessoal, já finalizado o nosso vídeo. Agora só testar, né? Com tampa de válvula trocada. Só testar aqui e entregar o carro pro cliente. Até o próximo vídeo aí, se Deus quiser.